Eu até mesmo.
Sim, sim, é do negócio do microfone. Guarda. Vou pegar esse talzinho da turma que vai. Vê se demora um aqui, ó. Ó. Aí volta no mundo silêncio, por favor. Sabe,
ele vem nos lembrar, nos direcionar, para que a gente possa direcionar a nossa atenção, a nossa devoção ao Ser Supremo Cristo. Desde tempos imemoriais, a alma condicionada, nitiapada, ela está totalmente esquecida do seu relacionamento eterno com Cristo, com Deus. Então, é um trabalho muito árduo, muito dedicado do guru, do mestre espiritual, do sábio, para nos despertar em direção a Cristo. Né? Ele se dedica toda a vida dele, né, o esforço para fazer com que a alma condicionada volte a sua atenção em direção ao Senhor Supremo, a Cristo. Né? E não é fácil. A alma condicionada é muito rebelde. Muito rebelde. Né? Ela é cheia, né, assim, condicionada, né, diferentes desejos materiais, né? E aí é um trabalho assim, tem que ter muita determinação, né? Somente uma pessoa assim que esteja empoderada, o Nityananda Prabhu, pelo nosso Guru Vaga, tem essa determinação nos tirar dessa existência material, desse oceano da existência material, fazer com que nós olhemos em direção ao Senhor. Né? Porque agora a alma condicionada ela deu as costas para o Ser Supremo. Né? Então ela tá muito atraída pelos encantos da energia ilusória de Maya. Né? E Maya, como nós sabemos, né? Maya, ela é muito poderosa. A energia material, ela é muito, muito dominadora, muito forte. É muito difícil se livrar dessa energia ilusória de Maya. Somente quando a gente toma abrigo nos pés de lótus do guru, seguimos as instruções do guru, né? Cantando os santos nomes, nós vamos poder se livrar dessa energia material. Então, é uma tarefa assim, não é impossível, mas requer muita determinação, entendeu? Muita constância nesse caminho. Esse caminho, né, nós recebemos, né, esse processo de parte. É um processo simples, sublime, mas ao mesmo tempo tem que haver muita, né, precisa de charada, a fé. Fé, as palavras do guru, fé no Shastra, né, para a gente poder cruzar esse oceano da ilusão, da energia material. Sem estrada, né, sem essa fé, né, no começo é uma estrada, é assim, é uma sombra da fé. É assim, é uma fé aparente. Mas nós temos que desenvolver essa a fé transcendental. Que Siddhartha Maharaj, ele fala, o que é essa fé transcendental? O que significa essa fé? Fala, o que é Shraddha? Essa fé espiritual. É morrer ou viver? Morrer para viver. Siddhartha Maharaj, ele fala isso. Nós temos que morrer para essa existência, esse mundo fenomenal de Maya. Esquecer, né, todos esses encantos da energia e se apegar totalmente aos pés de lótus
Guru Pada Padme. Quando ele tiver essa Guru Nista, essa fé inabalável no Guru, então a gente vai progredir, né? E nossa parte ela vai cada vez se envolver e expandir. Esse caminho de Bhakti é um caminho, assim, nós temos que seguir, como o Sila Gurudeva ele fala, mas nunca devemos perder a esperança. Devemos sempre ter esperança que nós vamos alcançar. Nós estamos nesse caminho, nós não estamos sozinhos. Nós somos com capitões muito fortes. Sila Gurudeva, Sila Prabhupada, Rupa Goswami, né? Todos nossos acharya. Então, eles são nossos capitões. Né? Então, mesmo que a gente se enfraqueça e tal, mas aí sim, nós temos que orar todo dia. Orar aos pés de loto, todo nosso Guru Varga, pedir a misericórdia, pedir, orar, não só orar, devemos chorar, por favor, me ajuda a atravessar esse oceano da existência material. Né? Sempre orar, assim, diariamente nós devemos ter isso. Devemos suplicar a misericórdia de todo esse nosso Sirupa Nuga Guru Varga. Se nós suplicarmos aos pés de nós deles, nós vamos obter o sucesso. Nós vamos obter essa parte pura. Sem orar, nosso Guru Pada Padma. Né? Aos pés de nós, nosso Guru Varga, a gente não vai obter parte. Porque eles são a fonte, o reservatório de parte. Somente orando, implorando a misericórdia, né? A gente vai obter esse êxito, né? Na nossa vida, né? Nesse processo da consciência de Krishna. Esse processo vai ser muito, né? Parece longo, ao mesmo tempo, ele não é longo, é rápido. A vida ela passa muito rápido, né? É muito rápido isso. Né? Então, a gente, assim, não é que ele, tão, ele passa rápido. Cada, né, o tempo é devastador. Né? Eu era um rapazinho novo, né? Agora estou aqui, ó, velho, né? Muitos aqui, entendeu? Então, a gente pensa que o tempo, chega, mas, né? Mas sendo que é real isso, né? Verdade. Então, mas isso, o Srimad Bhagavatam, o nosso acharya, ele explica isso para nós. Ele não deixa a gente a parte disso, né? Parikshit Maharaj, ele foi amaldiçoado para morrer em 7 dias. Ele tinha 7 dias. Né? A maldição que ele recebeu. 7 dias. Então ele recebeu uma grande misericórdia porque ele sabia quanto queria deixar o corpo material. Mas a gente pode ser 7 dias, 7 anos, 7 horas, 70 horas, né? 7 segundos, né? Alguém pode ter um infarto, né? Então é assim. Então as escrituras, né, nos advertem claramente. A qualquer momento a gente pode deixar esse corpo. A qualquer momento. Se eu mudei, eu falava, não pense, não perca tempo. Sempre cante, lembre, cante o santo nome. Cante e lembre os santos nomes de Cristo. A qualquer momento, ele pode partir esse corpo. Né? Ninguém tem a certeza que vai ficar aqui por mais quanto tempo. Então, nós estamos ouvindo, né, Israel de Catar,
todas essas instruções, esse conhecimento, né? Então, para ele poder um dia, na hora, nessa hora que ele vai sair desse corpo, pensar, lembrar os pés e ossos de bobina. Esse é nosso. É o nosso prêmio. Ele está praticando Bhakti, praticando Sadhana Bhakti. Para quê? Na hora da morte, nós temos que lembrar dos pés e ossos de Krishna. Lembrar das instruções futuras. Nossa mente tem que estar absurda. Então, nós estamos aqui para isso, porque o meu sábio, esse Harikata, para nos evitar. Nos alertando, né? Nós vamos agora ouvir essas palavras nectárias do sábio. Então, muito obrigado. Sila Gurudeva aqui, já. Ensinando o Prabhu aqui, já. Olha, Bhakta Vinda aqui, já. Oi, Primarandi. Aí, meu filho. Antes eu falo para mim, sabe? Que essa vida é uma vida na paz, ali, o Paixão de Leon, na mão da mão. Gurur Brahma, Gurur Vishnu, Gurur Evo Parandamu. Gurur Evo Parandamu. Gurur Brahma, Gurur Vishnu, Gurur Evo Parandamu. Como o Senhor Brahma, como o Senhor Shiva, Shiva Gurudeva, ele destrói todas as amarras que prende a alma nesse mundo. Como o Senhor Brahma, o Senhor nosso Gurudeva, ele cria a Bhakti Lata Bija no coração da terra. E como o Senhor Vishnu, Shiva Gurudeva, ele nutre essa Bhakti com Harinama e Harinama. É na assembleia de grandes santos. Na Assembleia Vaishnava presidida por grandes santos, rios de néctar espiritual eles transbordam como se fosse uma represa que tivesse sido quebrada. Esse rio de néctar é o rio de prema na forma do Harikata do sábio, que faz entrar no coração das almas a Nama, a Guna, a Rupa e a Lila do Senhor Bhagavan. E para aquelas afortunadíssimas aulas que Bhagavan concede essa fortuna de estar na assembleia presidida por um santo, toda a sede, toda a fome, toda a lamentação, todo o medo e toda a ilusão, eles finalmente desaparecem da vida e da vida. Tasmin maham lokaritam madhubit chakta piusha shesha saritaha paritaha shramati tate Pibantiavi Trishonripagada Karnes, Tanais Bishanti, Achana Tribi, Shoka Boya, Ra. Então, Shri Gurudeva, ele pediu para eu falar algumas palavras para o Shri, glorificando Shri Narottama Das Thakur. Então, a nossa corrente espiritual de mestres, ela possui cada elo dessa corrente é um elo de um mestre espiritual que trouxe uma contribuição inigualável para, né, o mundo, para a missão de Sri Chaitanya. Então, nosso Gurudeva, atualmente a missão podia estar sendo muito bem predicada por nosso Shri Gurudeva, que antes estava sendo muito bem representada por quem? Por Shishimad Bhaktivedanta Narayana Goswami, Shishimad Prabhada Vedanta Vikram Goswami Maharaj, Shishimad Prabhada Bhaktivedanta Dhamana Goswami Maharaj. Antes, ele
Nossa missão do dia era representada de maneira inigualável por quem? Por Pato pregando queixa com sua marraja, pelos vários discípulos proeminentes da Bata Santa, do ataque. E assim nós vamos subindo a nossa corrente de sucessão espiritual, Shila Bhakti Vinoda Thakur, Janata da Gorda Sordasa Bhaji, Gorda Sordasa Bhaji, Shila Bhakti Vinoda Thakur, Shila Jagrata das Bhaji Maharaj. E assim nós vamos subindo a nossa corrente de sucessão espiritual, Shila Vishwanatha Thakur, até chegar a quem? A essa bela foto que nós estamos aqui no ataque, quem? É Srila Narottama Das Thakur. Então, Srila Narottama Das Thakur é o Mahapurusha, que ele apareceu numa família muito rica, porém, ele era completamente indiferente à gratificação grosseira dos sentidos. E desde o início da sua vida, Srila Narottama Das Thakur, ele sempre desenvolveu a consciência de Krishna. Ele era um Mahapurusha, uma alma eternamente liberada. Quem é ele? Srila Gurudeva explicou hoje de manhã. Ele é a própria Anuvirasuni Mandari, uma criatinha íntima, uma associada íntima de Srimati Radhika, que apareceu aqui nos passatempos de Sri Chaitanya Mahaprabhu, na linha espiritual de Sri Chaitanya Mahaprabhu, como Vaishnava renunciadíssima. E a vida de Srila Narottama Thakur e a contribuição de Srila Narottama Das Thakur é sem precedentes. Ele recebeu todo o tato assinante de quem? De Srila Dina Goswami. Srila Dina Goswami, ele foi o Shishaguru de três Vaishnavas. Quem foi eles? Srinivasa, Narottama e Shyamananda. E eles foram pregar a consciência de Krishna Índia, cada um em seus respectivos locais, e muitos belíssimos passatempos aconteceram. Sri Chaitanya Mahaprabhu, antes de Srila Narottama Das Thakur aparecer nesse mundo, ele foi até o rio Padma e lá ele deixou com a deidade que preside o rio um baú de prema. E a deidade que preside o rio Padma perguntou: para quem é essa? Você vai saber quando esse. Você deve entregar esse tesouro de prema para o Mahapurusha e você vai saber quem é ele quando ele tocar as suas águas. E assim aconteceu um belíssimo passatempo quando ele toca as águas do rio Padma. E finalmente ele recebe todo o tesouro de prema que o próprio Sri Chaitanya Mahaprabhu deixou para ele. E de todas as inigualáveis obras, e de todos os inigualáveis sebas de Srila Narottama Das Thakur para o mundo Gaudiya, Srila Gurudeva explica que a mais inigualável de todas as obras de Srila Narottama Das Thakur é qual? É um livro. Qual é o livro? É um livro. Se você quer alcançar Prema Bhakti por Radha e Krishna, se você quer receber prêmio no seu coração, você precisa gastar, como o tema fala, explica, apenas 5 centavos. Quem é que tem 5 centavos aqui? É o preço para você conseguir. Basta você comprar um livro chamado Prema Bhakti Chandrika, que foi escrito por quem? Por Srila Narottama Das Thakur. E dentro desse inigualável livro, Prema Bhakti Chandrika, existe uma poesia que é o tesouro supremo, a maior joia de dentro desse livro. Qual é esse poema? Shri Guru Charan Na Padma Kevalabhaka Tisarma Bandomu Isavodana Mate. Shri Guru Charan Na Padma. Shri é quem? Shmati Radha. Shri Guru, um associado eterno de Shmati Radha. Somente os pés de Srila Gurudeva, Shri Guru Charana Padma, Kevala Bhakata, tá? É a morada do processo inigualável espiritual de Bhakti, de amor e devoção aos pés do Senhor Supremo. Este é Srila Narottama. Então hoje, no final desse belíssimo festival que começou na sexta-feira. Esse belíssimo festival de Sri Nityananda Prabhu, onde nós estamos tendo a bênção de glorificar o Avibhava Titi, o dia do aparecimento de Srila Narottama Das Thakur nesse mundo. Então eu quero fazer um pedido para todos.
que todos nós estamos participando de um ramo da missão Gaudiya, que é o ramo de Sri Srimad Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, que está sendo inigualavelmente no Ocidente representado por nosso Srila Gurudeva Bhakti. Então, por favor, no dia de hoje, no dia, né, daquele, no dia do aparecimento daquele que trouxe para esse mundo essa belíssima canção, Sri Guru Charana Padma, que todos nós possamos eliminar completamente as nossas diferenças e todos nós reunirmos as nossas forças para quê? Para que nós todos possamos seguir as instruções de Srila Gurudeva e assim fazer isso, trazer cada mais felicidade para Srila Gurudeva. Nós temos que tentar, todos nós, reunidos em espírito de coletividade, fazer que quando Gurudeva chega ao Brasil, ele está dando a sua vida e alma. Eu viajei aqui por 2 dias para vir para cá, eu tenho que passar por inúmeros obstáculos e austeridades. Imagine o que é você ser um pássaro transcendental e viajar pelo mundo inteiro predicando a consciência de Krishna. Isso não é um sonho, isso está acontecendo na nossa frente. Lá no futuro nós vamos olhar para trás e vamos dizer, o quê? Eu participei de tudo isso? Nós não estamos entendendo o que está acontecendo na nossa frente. A beleza, a doçura e a contribuição inigualável de Srila Gurudeva Bhaktivedanta aqui para nós. Então, eu peço para todos, por favor, quando Srila Gurudeva vir novamente ao Brasil, vamos unir as nossas forças para, durante a suposta ausência física de Srila Gurudeva, vamos meditar nisso? É na separação que nós temos que saborear o verdadeiro encontro. Então é na separação física, na ausência física de Gurudeva, que nós temos que nos abrigar uns aos outros em espírito de confraternização para quando Gurudeva chegar aqui, nós trazemos não perturbações para o nosso Gurudeva, mas nós trazemos felicidade. Felicidade para o nosso Gurudeva. Então eu agradeço muito a Srila Gurudeva Bhaktivedanta por me oferecer essa oportunidade de dar um puspandi, um pequeno puspandi aos pés aqui de tal excesso acharya que nós chamamos na Rotama das Thakur. E eu termino sempre com essa oração, ofereço minhas mais humildes e respeitosas reverências a todos os devotos e devotas do Senhor. Os Vaishnavas e as Vaishnavis são árvores dos desejos transcendentais e somente eles é que podem satisfazer os desejos espirituais de todas as entidades. Vantchakal, Paitaru, Biastra, Purpassi, Biarecha, Portanam, Pabrego, Vantchavideu, Namaha, Srila Narottama, Dasta, Kurado, Bada, Kiki, Jai, Puja, Pada, Bakuvirata, Pomagra, Srila Gurudeva, Bakti, agora aqui! Jai! Om Jnana Kriyam Vasya Jnanandana Shalakaya Chakshurum Miritam Jena Tasmai Shri Gurave Namaha Namayo Vishnu Padaya Radhikaya Priyatmane Shri Srimad Bhaktivedanta Narayana Iti Namine Namayo Vishnu Padaya Gaura Prestaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Vana Iti Namine Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nitananda Shri Adwaita Gadadara Shivasadi Goura Bhakta Vrindam. Por favor, todos cantem.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Primeiramente eu ofereço minhas inúmeras reverências a meu mestre espiritual, Nitya Lila, Om Vishnu Pada, Paramahansa, Parivraja Kacharya, Astotara Chata, Shishri Mad, Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, o Acharya dessa Kaliyuga, o amigo dos Bhaktas, o mais querido de Radharani, e meu Gurudeva, ele dizia assim: você não pregue o que você não pratique. Jai! Também ofereço minhas inúmeras reverências a meu guru instrutor, que está aqui presente, que é quem alimenta, que me nutre, e meu Shishri Mat Bhaktivedanta Bhakti Chakora Vana Goswami Maharaj Ki. Hoje, Gurudeva, na verdade, nós estamos aqui no terceiro dia desse festival maravilhoso. Tem sido dias impressionantes, né? Cada dia, cada momento ao lado de Gurudeva é muito aprendizado que a gente recebe. E no dia de hoje, Gurudeva, no programa da manhã, ele falou sobre essa data transcendental, que é o aparecimento de Shri Narottama Dasa Thakura. E ele contou para nós o passatempo quando Narottama Dasa foi admitido como guru de Lokanatha Goswami. Foi admitido como discípulo. Eu fiz isso para ver se você estava prestando atenção. Estou brincando, desculpa, Gurudeva. Então, Narottama Dasa foi aceito como discípulo de Lokanatha Dasa Goswami. Então, eu hoje fui olhar no Pure Bhakti, que bota lá no tradutor do Google. Então, lá está explicado que, como disse o Prabhu, Shyamananda, Narottama e Srivasa, eles aprendiam dos lápis de lótus de Diva Goswami Pada. Mas Diva Goswami Pada não era discípulo, não era guru deles, porque Diva Goswami Pada não aceitou discípulos. Diva Goswami Pada trouxe todo o Siddhanta. Então ele disse a cada um deles que eles tinham que aceitar um guru. Então isso é muito importante para todos nós, para a gente entender que sem um mestre espiritual não é possível praticar a vida espiritual. Então veja, uma personalidade transcendental do calibre de Narottama Dasa Thakura teve que aceitar a iniciação. E ele disse a Diva: não, mas eu já recebi todo o conhecimento de você. Mas Diva disse que ele teria que ser discípulo de Lokanatha. E tem um passatempo lá que conta que Lokanatha, então, o Gurudeva disse que ele ia contar isso aqui, que Lokanatha, então, chamou Narottama e disse a ele: qual é o seu seva? O seu seva é cantar o santo nome. O cantar do santo nome Hare Krishna é um seva muito importante. Então, Lokanatha Dasa Goswami, que era muito estrito, Lokanatha Dasa Goswami, Gurudeva explicou hoje de manhã, ele não aceitava discípulos, ele só aceitou Narottama. Então ele arranjou um kutir próximo e todos os dias eles se sentavam. E ele disse a Narottama: qual era o seva? O seva era cantar Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. E Lokanatha Dasa Goswami disse que esse mantra seria cantado e que Narottama devia permanecer com os olhos fechados, meditando nos passatempos do casal divino de Radha e Krishna. E que esse seria um seva muito importante. Só que aconteceu de, num determinado dia, aparecer uma pessoa que era um fazendeiro ali da localidade. Era um dia de muito sol, um calor como esse que fez hoje, ou talvez muito mais. E então esse fazendeiro se aproximou de Lokanatha e falou: sado, sado, por favor, eu tenho sede,
me dê água, me dê água. E Lokanatha permaneceu, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Lokanatha não abriu os olhos, ele estava completamente absorto, absorto, porque nós aqui cantamos, e é muito bom, como papagaios, a gente repete, mas o mestre espiritual, o devoto puro, como foi hoje de manhã, quem estava lá no Namahata, na casa da Taruni Gopi, viu que quando o Gurudeva começou a cantar os locais sagrados de Vrindavana, e ele pedia para a gente falar, Rade, Rade, e a gente olhava para ele, Gurudeva estava indo em cada local sagrado, Gurudeva fez o parikrama hoje de manhã, e a gente prestava atenção e ele falava, Rade, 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 Rade. Eu falar Rade, Rade não tem nenhum valor, mas sentada lá, na frente de Gurudeva, do lado de todos vocês, a gente olhando para ele, a gente estava fazendo parikrama. Então era assim que Lokanatha Dasa Goswami estava fazendo. E o fazendeiro pediu, por favor, eu tenho sede, muita sede. Mas Lokanatha não. Então ele se dirigiu a Narottama, que estava um pouco do lado assim. E falou, por favor, eu tenho muita sede, você podia me dar água? A princípio Lokanatha ficou... A princípio Narottama, desculpem, ficou como Lokanatha. Todavia o fazendeiro insistiu, está muito calor, estou sedento, por favor, me dê um pouco de água. E então Narottama abriu os olhos, se levantou, foi até o poço, desceu o balde, subiu a água e deu a água ao fazendeiro. E o fazendeiro bebeu a água e se refrescou. E aí ele foi voltar lá para o lugar que ele estava sentado. Nesse momento, Lokanatha já tinha aberto os olhos e disse para ele, para, você não serve para ser meu discípulo. Vocês imaginem o que é, o que foi para Narottama naquele momento. Vocês lembram da história de manhã? Gurudeva contou que Lokanatha, que Narottama escondido saneava o lugar onde Lokanatha Dasa Goswami fazia suas necessidades. Mas naquele momento Lokanatha foi firme e disse, não, você não serve para ser meu discípulo, vai embora. E ele disse, mas por que, Gurudeva, por quê? Ele disse, porque você parou de cantar os santos nomes para servir o fazendeiro. Ele disse, mas o fazendeiro tinha sede, ele tinha muita sede. Ele disse, e os santos nomes? Então, Lokanatha Goswami explicou que Hara é o nome de Radha, Hara. E quando a gente faz o vocativo, Hare, Hare é o nome de Radha. Nós estamos chamando, ei, ei, Radha, Hare, Hare. E quando fala Rama, é o nome de Krishna. Isso Lokanatha Goswami explicando para Narottama. Então, você estava servindo, você estava sentado, servindo o cantar dos santos nomes. Você estava servindo na Namaseva. E aí Lokanatha perguntou para Narottama, quem é mais importante, Radha Krishna ou o fazendeiro que estava? E aí Narottama chorava e dizia, mas ele tinha muita sede, ele tinha muita sede. E então Lokanatha continuou instruindo a ele que é o seguinte, a sede é uma necessidade material do corpo dele. E Nama Prabhu tem a maior potência. Maior potência, Nama, é toda a potência que o próprio Krishna, Nami, em certas condições, Lokanatha Goswami explicou que a potência é maior ainda. Então, na verdade, se é a misericórdia de cantar os santos nomes é muito maior que dar água, que levantar e dar água. Então, Lokanatha disse a ele, olha, não tem jeito, você é um rei. Você está querendo fazer atividades piedosas. E aí Lokanatha fala sobre isso, né? Que é uma coisa que nosso mestre espiritual sempre fala, que é a ilusão que às vezes as pessoas têm com caridade, né? Com dar agasalho, com dar roupa, com dar alimento. Sim, isso é bacana, é bom, o Gurudeva fala. Nós precisamos fazer, mas nada se compara à misericórdia de Gurudeva. Gurudeva é o maior doador. Quem é o maior doador? É aquele que vem doar o quê? O tesouro. Qual é o tesouro? É Nama Sankirtana. Golokeira Premadana Harinama Sankirtana. Descendeu da própria Vrindavana esse tesouro.
Então, Narottama, não fez nada de errado. Esse passatempo, a gente ouve porque a gente é que faz errado. A gente canta na Sankirtana sem entender a potência desse nome, sem entender o valor de fazer esse serviço. E só para terminar, eu queria dizer o seguinte, que a gente não pode avançar nessa prática. Gurudev explicou de manhã que Harinama é sadhana e sadhya. Harinama é um processo e Harinama também é a meta. Então a gente precisa cantar, né, continuamente, cantar com frequência para poder atingir a meta, para que num determinado momento a gente possa cantar a semelhança dos santos nomes e, quem sabe, pela misericórdia do mestre, e aí é só pela misericórdia do mestre espiritual que a gente pode alcançar, não é? Então, assim, na verdade, só para concluir, eu queria dizer que quando Lokanatha Dasa Goswami chama a atenção de Narottama porque ele tinha abandonado o serviço, a gente pode também refletir sobre a gente abandonar a instrução do Guru. E aí a gente perde tudo. E Gurudeva fala em Sharanagati, surrender, que é em inglês, né? E que em português é rendição. Anukulyasa Sankalpa Pratikulyasa Vajanam. Então, a primeira coisa é a gente aceitar tudo que é favorável à nossa prática espiritual. Por exemplo, estar aqui com o nosso mestre espiritual, estar aos pés de lótus dele, estar ouvindo o Harikatha, estar com os meninos, com os devotos ajudando no templo, estar com a japa cantando os santos nomes. A segunda coisa dessa rendição é abandonar tudo que é desfavorável. E aqui entre nós, é como disse o Prabhu Sundara, né? Eu tenho um filho de 22 anos, eu digo para ele assim, eu não nasci velha não, né? Que olha assim, não, a mamãe sempre foi velha. Não, a mamãe já teve 22 anos. Então, o que acontece? É muito comum aqui, principalmente a gente vive no Ocidente, ter umas coisas, Gurudeva, as pessoas falam assim, porque tudo é uma luz, é tudo igual, somos todos um. E isso, Gurudeva explica, isso é impersonalismo. Isso é Mayavadi, isso não é Bhakti. Então não vamos nos enganar que nós vamos alcançar a nossa meta, a perfeição de cantar o santo nome, se a gente achar que acender uma fogueira numa floresta, que isso é Bhakti, porque não é. Tomar chá alucinógeno também não é. Isso não é Bhakti. A manifestação, quem tem a maior realização da manifestação de Sri Radha Krishna é o mestre espiritual. Ele é um devoto puro, como o nosso Gurudeva. Então, a gente precisa entender que se a gente se associa com essas coisas, a gente acha que não é nada. Não, não é nada, não. Vem. Aquilo pega você. Aquilo te aprisiona. E a gente é jovem. Eu já fui jovem, mas aquilo vem. Não, vem aqui. Vamos ali. Vamos fazer qualquer coisa. Não, então a gente tem que rejeitar o que é desfavorável. E a gente também tem que ter fé, Visvasa, de que Krishna é o nosso protetor. Nós temos que ter fé em Bhagavan, não é? Krishna é o nosso protetor. E Krishna também é o nosso mantenedor. A gente nem vai conseguir levantar da cama se a gente não respirar. E quem dá essa condição da gente respirar é Krishna. Não é isso? E também nós temos que ter Atma Nivedana, Gurudeva fala, né? Que esses são os itens elencados nesse verso. O que é Atma Nivedana? É a gente colocar tudo à disposição de Krishna. Gurudeva às vezes fala, Krishna quer alguma coisa nossa? Krishna vai querer alguma coisa de mim? Eu não tenho nada, eu sou um nada, uma pessoa insignificante. Mas pode ser que meu Gurudeva queira alguma coisa de mim. Então a gente oferece tudo a Gurudeva. Corpo, mente, palavras e money. Também tem que dar dinheiro, porque o mestre espiritual precisa predicar, porque o templo tem que abrir, porque tem que ter boga, né, para quem está aprendendo, assim, comprar os alimentos. E isso é muito bom para nós, porque quando a gente pode fazer a doação em dinheiro, a gente se eleva muito. Então, eu digo a todos vocês, se vocês querem alcançar, então o que foi que
que Lokanatha disse a Narottama. Ele estava sentado, ele não seguiu a instrução, ele levantou e foi fazer outra coisa. E o que esse verso diz? Que nós temos que dar tudo aos pés de Lótus. E por fim, do Guru, e por fim, humildade. Humildade, que é a gente saber que nós não somos nada. Eu estou aqui falando e eu fico muito comovida porque eu tenho 58 anos de idade nesse corpo aqui, tenho especialização, sou uma profissional, uma advogada, mas eu não canso de repetir que tudo mais importante nessa vida que eu aprendi foi ele que me ensinou. Foi meu Gurudeva, Bhakti Chakoram, Sishrimad Bhaktivedanta, Vana Goswami Maharaj. E foi ele que me levou aos pés de Lótus, do meu espelhinho do Deva, Maraia Goswami Maharaj. Porque eu o conheci em 2008, lá no Rio. Em 2008. Então, assim, eu não estou falando isso para me exaltar. Ao contrário, eu estou querendo dizer, eu não conheço nada. Eu não sei nada. Tudo isso, ele fala, ele repete. Mas, assim, desculpe, eu me excedi muito. E então eu quero dizer que a gente tem que ter uma fé firme em Gurudeva, no mestre espiritual e no cantar dos santos nomes. A japa. Cadê a nossa japa? Gurudeva ontem falou, onde é que fica a japa? Aí eu não sei, não pode, a japa só não entra no banheiro. É o único lugar que a japa não entra, mas a japa tem que estar sempre perto da gente. E Gurudeva diz, perto do nosso coração. Esse rosário é de Tulas, nós temos que cantar esses santos nomes, nós temos que ter essa fé. Não adianta a gente dizer para Gurudeva que a gente não está vendo. Nós estamos progredindo. Vocês estão aqui, é muito lindo o templo, é muito lindo essa construção. Gurudeva manifestou tudo isso. Então, vamos ter muita fé em Gurudeva, vamos ter muita fé em Nama Sankirtana e vamos orar a Srila Narottama Dasa Thakura, que eu não tenho nenhuma qualificação, só tentei contar aqui esse passatempo, para que ele possa nos abençoar com uma gota, se ele der uma gota da misericórdia dele sobre as nossas cabeças, para que a gente possa servir os pés de lótus de Gurudeva. E vocês são jovens, amanhã todo mundo para Matinhos, depois para Itajaí, depois para Porto Alegre, não tem nada mais importante na vida, abandonem tudo, e vamos atrás do tesouro das nossas vidas. O tesouro das nossas vidas é Gurudeva e Nama Sankirtana. Vai ser calma, Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Namah Namo Mahavadannaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratise Namah हे कृष्ण करुणा सिंधु हे नवंदो जगतपते गोपीस गोपिका कंत राधा कंत नमस्ते तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रियम् ॐ वृन्दावै तुलसीरेपै प्रियावै केशवस्य च कृष्णभक्तिप्रदे देवी सप्तवत्रै नमो नमः भक्ताभिहीना अपराधवस्य Namaste Charanarvinda.
Ashtutara Sadasya Srimad Bhakti Vedanta Shilar Nani Goswami Maharaj Sanjanashli of our mind humble respect for the Vana Lotus feet of my Gurupad Bhakti Vedanta Swami Maharaj Shila Guru Goswami Maharaj Shila Bhakti Rakhar Shivar Goswami Maharaj Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, Bhakti Vigyan Bharati Goswami Maharaj, and all senior devotees and all Vaishnavis, and presented all of my respectful guests. We thank you. Primeiramente, gostaria de oferecer minhas mais humildes e respeitosas reverências ao meu mais amado mestre espiritual, Nitalila Pavista, Fungi Shumpar, Ashtotra Sati Shimad, Shila Bhakti Vedanta, Shila Vamana Goswami Maharaj, Nitalila Pavista, Fungi Shumpar, Ashtotra Sati Shimad, Shila Bhakti Vedanta, Narayana Goswami Maharaj. Simultaneamente, ofereço minhas mais humildes e respeitosas reverências a Nitalila Pavista, Fungi Shumpar, Ashtotra Sati Shimad, Shila Bhakti Vedanta, Swami Maharaj, Shila Guru Govind Maharaj, Shila Bhakti Rakshashi Dadei Goswami Maharaj, Shila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, Shila Bhakti Vigyana Bharati Goswami Maharaj, a todos os Vaishnavas e Vaishnavis, todos os devotos, senhores aqui presentes, a todos os convidados ilustres aqui presentes, preste meus mais humildes reverências. So today is very super excellent, auspicious day, because today Purnima Tithi also. And new year is called full moon, and also Rupanuga Acharya Pravar Srila Narottam Das Thakur's appearance day. Hoje é um dia muito auspicioso. Hoje é Purnima, né? Um dia da lua cheia, e hoje também é um dia, o dia do aparecimento de um grande Acharya na nossa linha de sucessão discipular, Srila Narottam Das Thakur. In morning, we also introduce about Narottam Das Thakur life history and his contribution. Pela manhã, nós ouvimos uma pequena introdução sobre a história de vida de Srila Narottam Das Thakur e sua contribuição nesse mundo. And Lord Chaitanya Mahaprabhu introduced about him. Indirectly, Lord Chaitanya Mahaprabhu introduced our Narottam Das Thakur. De maneira indireta, o próprio Sri Chaitanya Mahaprabhu, ele apresentou Srila Narottam Das Thakur, quem ele era. Indirectly, not directly. De maneira indireta, não de maneira direta. So I morning told when Lord Chaitanya Mahaprabhu was preaching in East Bengal. And that time, all the devotees so much love and affection with Lord Chaitanya Mahaprabhu. Hoje de manhã eu estava contando como quando Sri Chaitanya Mahaprabhu ele foi pregar na Bengala Oriental, todos os devotos que estavam ali, eles tinham muito amor e afeição por Sri Chaitanya Mahaprabhu. And all the devotees, they also felt pang of separation from Lord Chaitanya Mahaprabhu. E os devotos também estavam sentindo muita, uma dor de separação com relação a Sri Chaitanya Mahaprabhu. And that time Lord Chaitanya Mahaprabhu pacified all his devotees. Então, Sri Chaitanya Mahaprabhu, ele falou algo para acalmar os devotos. One Mahapurush, Dibba Mahapurush, an exalted devotee, he will soon appear, and all you also intoxicated with that, with a divine love. Ele falou, muito em breve, um devoto, um grande Mahapurusha, ele vai aparecer aqui nessa vila, e todos vocês vão ficar intoxicados de prema. Now I am keeping this highest prem in this on the bank of the Ganges. Ele disse, eu vou deixar reservado esse prema aqui na margem do Ganges.
When that Mahapurush just touched the water of the Ganges, then Ganga Devi should be intoxicated. And in morning I so told in Vrindavan, when Krishna played the flute, how the all the rivers of Vrindavan and start to dance. Então, quando esse Mahapurusha vier e ele tocar as águas do Ganges, Ganges vai ficar, Ganga Devi vai ficar em êxtase e ela vai começar a dançar. Assim como Shri Krishna, nos passatempos de Krishna, quando Krishna tocava sua flauta em Vrindavana, os rios de Vrindavana ficavam completamente em êxtase e começavam a dançar. So that means Lord Chaitanya Mahaprabhu indirectly glorified about Narottam Das Thakur. Ou seja, de maneira indireta, Shri Chaitanya Mahaprabhu ele estava glorificando quem? Shri Narottam Das Thakur. And Narottam Das Thakur also he glorified about Rupa Goswami Pad. E Shri Narottam Das Thakur ele também glorificava Shri Rupa Goswami Pad. Because Rupa Goswami Pad he fulfilled all the desires of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Porque foi Shri Rupa Goswami que satisfez o desejo interno manobhistam de Shri Chaitanya Mahaprabhu. Shri Chaitanya manobhistam sthapitam jano bhutale svayam rupah kadamajjam dadati sapadantikam. Rupa Goswami Pad, who fulfilled all the desires of Lord Chaitanya Mahaprabhu. When Rupa Goswami Pad will give shelter in his lotus feet. Então, quando será que Srila Rupa Goswami, aquele que satisfez o desejo interno do coração de Shri Chaitanya Mahaprabhu, quando será que ele me dará abrigo aos seus pés de lótus? That is called Rupanuga Acharya Var. Narottam Das Thakur in the coming in the line of and same mood of Rupa Goswami Pad. Essas são as palavras de um acharya que está na linha Rupa Nuga, né? Está na linha que vem de Shri Chaitanya Mahaprabhu. Narottam Das Thakur está na linha de Shri Chaitanya Mahaprabhu, linha de sucessão discipular. Srimati Radhika highest mood and first manifested in the heart of Madhavendra Puri Pad. O humor mais elevado de Srimati Radharani, ele se manifestou primeiro no coração de quem? De Madhavendra Puri Pad. Ai Dino Dhyadra Natha Mathura Natha Kadavalukkashe this mood. Mathur Viraha. Kirtan. Esse Mathur Viraha Kirtana, nesse Kirtana, né? Esse humor está sendo manifestado. So for this regard, in our acharyas explain Srimati Radhika's this mood, Viraha mood. First sprouted in the heart of Madhavendra Puri Pad. Então, onde esse humor de Srimati Radhika, né, esse humor de Viraha se manifestou pela primeira vez, ele desabrochou no coração de Madhavendra Puri Pad. Then Madhavendra Puri Pad, he gave the same mood in the heart of Lord Chaitanya Mahaprabhu. E Madhavendra Puri Pad, ele deu esse mesmo humor ao coração de Shri Chaitanya Mahaprabhu. So, oi dina dayadra natha, this shloka uttered by only 3 persons. Esse shloka que Maharaj acabou de citar, ele só foi citado por 3 pessoas. That's called Srimati Radhika, then Madhavendra Puri Pad, or then Shri Chaitanya Mahaprabhu. Pela própria Srimati Radhika, por Madhavendra Puri Pad, e Shri Chaitanya Mahaprabhu. Then Chaitanya Mahaprabhu, this mood, highest mood, manifested in the heart of Rupa Goswami Pad. E esse humor que estava no coração de Shri Chaitanya Mahaprabhu, ele manifestou esse humor no coração de Srila Rupa Goswami Pad. Then Rupa Goswami Pad, he gave this mood to Jiva Goswami Pad and Raghunath Das Goswami. Então, Mahaprabhu, Srila Rupa Goswami, ele deu esse humor ao coração de Shila Jiva Goswami Pad e de Raghunath Das Goswami. And then Jiva Goswami Pad, he gave this mood, highest mood,
in the heart of Natandas Thakur. Então, no coração de Shrila Diva Goswami, Shrila Diva Goswami manifestou esse mesmo amor no coração de Shrila Narottamdas Thakur. Then Narottam Samananda Srinivas, they also learn all Shastra Siddhanta from Jiva Goswami Pada. Então, Shrila Narottamdas Thakur, Samananda e Srinivas, eles aprenderam todos os Tattva Siddhanta, todos os Shastras de Shrila Jiva Goswami Pada. So now coming in this way, in morning I also explain how Narottamdas Thakur, he completely, absolutely surrendered to the feet of Lokanathas Goswami. E pela manhã eu estava explicando como Shrila Narottamdas Thakur, ele se rendeu completamente aos pés de lótus de Shrila Lokanathas Goswami. Lokanathas Goswami, actually, in Golok Vrindavan, Srimati Radhika's very nearest and dearest Manjari, that is called Manjulali. Lokanath Das Goswami, na Lila de Shri Krishna, Radha Krishna, ele é Manjulali, uma sakya muito querida de Srimati Radhika. So, Narottamdas Goswami, in his many granthas, he glorified about his guru, Lokanath Das Goswami. Então, Shri Narottamdas Thakur, em seus livros, seus shastras, ele escreveu, ele glorifica Shrila Lokanathas Goswami. Suniyachi sadhu muke bale sarvajan sirupera kripai mile jugala charan siru suniyachi sadhu muke bale sarvajan Sirupera kripai mile jugalaki charan kabe lokanath more sanghe laya jabe sirupera pada padme more samarpibe hena giho ibe mora Narma Sakhi Gane Anugata Narottame Koribe Sasane. And very nice, beautiful glorification of his guru Lokanathas Goswami Manjulali. Essa é uma glorificação muito bela aos pés de lótus de Shri Lokanathas Goswami, né, que é Manjulali. Guru Pada Padma, yesterday I told, all our spiritual life completely depend on the Guru Nishtha, steadiness, lotus feet of Guru Dev, Guru Nishtha. Ontem eu estava falando como toda a nossa prática, nossa vida espiritual depende dos pés de lótus de Guru Nishtha, Guru Bhakti, that is called the backbone of our sadhana and bhajan. Ou seja, Guru Nishtha, essa firmeza, esse unidirecionamento aos pés do lótus de Guru Pada Padma, isso é a espinha dorsal de sadhana bhajana. And do and die. Guru Nishtha means this way, do or die. Karangarma. Guru Nishtha significa isso, fazer ou morrer. And completely, absolutely, surrender to the feet of Guru, Guru Dev. É a rendição completa e absoluta aos pés de lótus de Shri Guru. Arse, bhakti Siddhanta, e bhakti pragyan kesa Goswami Maharaj. And how did he completely surrender to the feet of Guru? A gente pode observar em Shila bhakti pragyan kesa Goswami Maharaj, como ele se rendeu completamente aos pés de lótus de seu mestre espiritual. As like Ramanujacharya's disciple Kuresh, he completely surrendered lotus feet of his guru Ramanujacharya. Da mesma forma, Kuresh, ele era completamente rendido aos pés de lótus de seu mestre espiritual Ramanujacharya. In the same way, Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj, Vinod Bihari Brahmachari.
he completely surrendered lotus feet of his guru bhakti siddhanta saraswati prabhupada. Da mesma forma, Srila Bhakti Prajnana Keshava Goswami Maharaj, Vinod Bihari Brahmachari, ele era completamente rendido aos pés de lótus do seu mestre espiritual, Intelirata Vista Shri Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur Prabhupada. After the departure of Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada, Srila Vinod Bihari Brahmachari, he can't utter this word, Prabhupada. Depois da partida de seu mestre espiritual, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur Prabhupada, Srila Bhakti Prajnana Keshava Goswami Maharaj, ele não conseguia nem falar a palavra Prabhupada. When he just remember his Gurudev, his throat completely was choked. Pra, then tears rolling down. Quando ele simplesmente se lembrava de seu Gurudeva, sua garganta ficava completamente embargada e lágrimas começavam a fluir de seus olhos. Yeah. What will say, even Sukadeva Goswami Pada told in Srimad Bhagavatam. Srila Sukadeva Goswami falou no Srimad Bhagavatam. My Guru, Srimati Radhika. And that is called, in transcendental world, a parrot, very nearest and dearest parrot of Srimati Radhika. That is called Sriya Sukha. Minha guru é Srimati Radhika. Por quê? Porque no mundo transcendental, Shukadeva Goswami, ele é o papagaio de Srimati Radhika, de açúcar. And now, in the assembly house of Parikshit Maharaj, Shukadeva Goswami Pad, he is giving Srimad Bhagavat Katha glorification of Radha and Krishna. E ali na assembleia de Parikshit Maharaj, Shukadeva Goswami, ele está falando o Srimad Bhagavatam, ou seja, contando os passatempos transcendentais de Sri Radha e Krishna. Mas Sukadeva Goswami Pad, just he remembered his guru, Srimati Radhika, then his tears rolling down and throat completely choked. Então, Sukadeva Goswami, somente por se lembrar de sua guru, Srimati Radhika, lágrimas começam a rolar de seus olhos e sua garganta fica completamente embargada. Sanmasik Bhaved Murcha. When Sukadeva Goswami Pad just remembered his guru Srimati Radhika, then tears rolling down and throat completely choked and finally and since 6 months and fainted. Se Sukadeva Goswami, quando ele se lembra de Srimati Radhika, lágrimas começam a rolar de seus olhos, sua garganta fica completamente embargada e finalmente ele desmaia e passa 6 meses inconsciente. For this regard, in Srimad Bhagavatam, Sukadeva Goswami Pad, directly he did not take the name of any gopis, not in Srimati Radhika's name also. E é por isso que quando Sukadeva Goswami ele narra o Srimad Bhagavatam, ele não cita o nome de Srimati Radhika e nenhum das gopis. Directly he did not utter the name of Srimati Radhika or any gopis. De maneira direta, ele não citou o nome de nenhuma gopi, nem de Srimati Radhika. Why? Because so much Guru Nishtha. He has so much Guru Nishtha, Sukadeva Goswami Pad, Guru Nishtha. Just remember Guru, then his heart completely was melted. E por que isso? Porque Srila Sukadeva Goswami Pada, ele tem muito Guru Nishtha, né? Ele tem muito Nishtha em Srimati Radhika. So now coming in this way, just I also explain how our previous acharyas, Vinod Bihari Brahmachari, Kurish, the disciple of Ramanujacharya, even Sukadeva Goswami Pada, who is the disciple of Srimati Radhika. Então, estou citando alguns dos nossos acharyas que têm completo guru nishtha, como Srila Bhakti Prajnana Keshava Goswami Maharaj, Vinod Bihari Brahmachari e Kuresh, né, discípulo de Ramanujacharya. E também citei Sukadeva Goswami, que é discípulo de Srimati Radhika. So, in the same way, Nottam Das Thakur, he has guru nishtha with Lokanath Das Goswami. E da mesma forma, Srila Narottam Das Thakur, ele tem Guru Nishtha em Lokanath Das Goswami. For Narottam Das Thakur, he explained, Kabe Lokanatha More
Sangalaya Jave, Sirupe Pada Padame, Mori Samarpuri. When my Gurudev, Lokanath Das Goswami, Manjulal, hold my hand and offer to lotus feet of Rupa Goswami or Rupa Manjari. Then Rupa Manjari, he will give service to lotus feet of Srimati Radhika. Então, Srila Narottama Das Thakura, ele nessa canção ele está dizendo, quando será o dia em que meu mestre espiritual, Lokanath Das Goswami, como Manjulali, vai me pegar pela mão e vai me levar até Rupa Goswami, que é Rupa Manjari, né? Para que eu possa servir os pés de lótus de Srimati Radhika. And transcendental world, this is the, and step by step, how to go and attend to lotus feet of Srimati Radhika and serve her lotus feet. Esse é um processo passo a passo, né, no mundo espiritual de como se alcançar os pés de lótus de Srimati Radhika e o serviço aos pés de lótus de Srimati Radhika. So now coming in this way, Narottama Das Thakur, he received Diksha Mantra from Lokanath Das Goswami. Então Srila Narottama Das Thakur, ele recebeu Diksha Mantras de Lokanath Das Goswami. And morning I told, how did he receive Diksha Mantra from Guru Lokanath Das Goswami? Pela manhã eu contei como ele conseguiu receber esses Diksha Mantras de Lokanath Das Goswami. And Lokanath Das Goswami completely absorbed in transcendental mode. Lokanath Das Goswami, ele estava sempre completamente absorto em humores transcendentais. And he worships Thakurji Radha Vinodi Lal. E ele adorava Thakurji. Lokanath Das Goswami, Ishtadev, Radha Vinodi Lal. Sua deidade adorava, a deidade que ele adorava era Radha Vinodi Lal. And if you go Jaipur, still that Thakurji is there, Radha Vinodi Lal. Em Jaipur, se você for até Jaipur, é possível ver essa deidade, Radha Vinodi Lal. And very nice, beautiful katha, sometimes also explain. And how Lokanath Das Goswami completely absorbed in his transcendental mood and served his Thakurji. É muito belo esse katha que fala como Shri Lokanath Das Goswami ele estava completamente absorto no serviço a sua deidade adorável, Radha Vinodi Bihari Lal. Radha Vinodi Lal. Radha Vinodi Lal. So, some people are saying, koi ta kahte hai, Krishna to aate nahi. Some people are saying Krishna is not coming. Are Drupadi jaise tu bulate nahi. If you call out Krishna as like Drupadi, then Krishna will appear in front of you. Algumas pessoas falam que se você chamar por Krishna, ele não vai aparecer. Né? Mas se você chamar por Krishna como Draupadi, o peixe, então Krishna vai aparecer. Draupadi, she calls out loudly. When Durvasa Rishi came, Krishna appeared or not? Koi kahte hai, ye Krishna to sote nahi. Maya Yashoda jaise tu sulati nahi. Someone saying, oh, Krishna is not taking rest, Krishna is not sleeping. Mas Draupadi, quando Durvasa Rishi veio e ela chamou por Krishna, Krishna não veio? Ele veio. Também algumas pessoas dizem que Krishna, ele não dorme. Ma Yashoda, jaise tum sulati nahi. You are not, sleep to Srimati, mother, Yashoda. So Krishna is not sleeping. You understand? Se você não coloca Krishna para dormir como mãe Yashoda, então Krishna não está dormindo. Koi kahte hai, Krishna to khate nahi. Somebody is saying, Krishna is not eating. E algumas pessoas dizem, Krishna, ele não come. Vidurani, jaise tum khilati nahi. And Krishna will be eat everything if you offer
as like the wife of Vidur, Vidurani. Mas se você oferecer a Krishna algo para ele comer, como Vidurani fez, então ele vai comer. Koi kahte Krishna to naste nahi. Somebody saying Krishna is not dancing. Answer is Gopina jaise tum nachati nahi. Are you make dance to Krishna as like gopis? Then Krishna will dance. E se você fizer como as gopis, colocando Krishna para dançar, ele vai dançar. Understand? That means is what? If you have prem, divine love, then Krishna will accept all your offering. O que significa isso? Que se você tiver prem, se você tiver esse amor divino, Krishna vai aceitar tudo que você oferecer. So Loknath Das Goswami, he worshipped his Thakurji Radha Binodilal with divine love. E Loknath Das Goswami, então, ele adorava sua deidade Radha Binodilal com prem, com muito amor, devoção. Very small deities and servicing very nicely with love and affection. São deidades bem pequenas ele adora elas com muito amor e afeição. Midnight, Loknath Das Goswami, he also going to take rest, sleep. Então, à meia-noite, Loknath Das Goswami, ele foi dormir. And just his eyes to close, then his Thakurji coming, Radha Binodila. Loknath, Loknath. Então, assim que ele fechou os olhos, a sua deidade, Radha Binodilal, chegou perto dele e falou: then, "Ei, Loknath, ei, Loknath." Loknath Das Goswami opened his eyes, then his Thakurji is standing in front of him smiling. Então, assim que ele abriu os olhos, ele pôde ver que sua deidade adorável estava ali na frente dele, sorrindo. Then Loknath Das Goswami asked Thakurji, "What do you want?" E então ele perguntou: "Thakurji, o que você quer?" Thakurji, he told, "Today is very hot. I can't to sleep." Então Thakurji falou: "Oh, hoje está muito quente. Eu não consigo dormir." Then Loknath Das Goswami, and with the leaves, and fanning to Thakurji. Então Loknath Das Goswami, ele pegou umas folhas e começou a abanar Thakurji. And then Loknath noticed now Thakurji is sleeping. E aí ele pôde perceber, agora está com medo de dormir. Then Loknath Das Goswami, again he closed his eyes and took take rest. E aí ele foi descansar novamente, né? Assim que ele fechou os olhos. Then after a few minutes, again Loknath, again Thakurji came. Loknath, Loknath, Loknath. Just to touch is under the ears. E assim que ele fechou os olhos, poucos minutos depois, Thakurji veio, Loknath, Loknath, pegando assim na parte de baixo da then orelha dele. Loknath Das Goswami opened his eyes, saw his Thakurji, and smiling. E aí assim que ele abriu os olhos, Thakurji estava ali, sorrindo. Then Loknath Das Goswami asked his Thakurji, "What do you want?" E Loknath Goswami perguntou, "Então, Thakurji, o que você quer?" Then Thakurji told, "Put so much pain in my feet." Pain. Dor nos meus pés. Because last night, gopis, they stole my flute. And especially Srimati Radhika, she played my flute, and I have to dance. É que na noite passada, as gopis, elas roubaram minha flauta, especialmente Srimati Radhika. Ela ficou tocando minha flauta, e eu tive que dançar. So for this reason, so much pain in my feet, I can't sleep. E os meus pés estão muito doloridos, eu não estou conseguindo dormir. Then Loknath Das Goswami very nicely, softly, gently massage Thakurji's lotus feet. Então Loknath Das Goswami, ele massageou de maneira muito suave os pés de lótus de Thakurji. Then Thakurji completely close his eyes and sleep. Então Thakurji fechou os olhos assim e dormiu. Then Loknath Das Goswami, again, he lay down on his bed and closed his eyes. Então Loknath Das Goswami, ele foi para sua cama, fechou os olhos para dormir. Then after a few minutes, again Thakurji came. Loknath, Loknath, Loknath. Then Loknath opened his eyes.
Então, poucos minutos depois, Thakurji veio. Lokanath, Lokanath, Lokanath. E Lokanath Das Goswami abriu os olhos. Then Lokanath said, Thakurji, what do you want? Oh, Thakurji, o que você quer? Thakurji told Lokanath, I'm very hungry. Então Thakurji falou, oh, Lokanath, eu estou com muita fome. I'm very hungry. Estou com muita fome. But Thakurji, what do you want? What sabji, what do you want? E o que você quer então, Thakurji? O que você quer? Sabji, o quê? Well, Thakurji told, okay, make puri and potato sabji, okay. E aí Thakurji falou, oh, okay, eu quero puri e sabji de batata. Then Lokanath Das Goswami midnight, he cooked for Thakurji and offered to Thakurji, ate everything. Então Lokanath Das Goswami, ele foi meia-noite, cozinhou para Thakurji, ofereceu para Thakurji, e Thakurji comeu tudo. You don't think this Thakurji is metal or stone. Vigraha nahagatami sakshat Brajendra Nandan. Mahaprabhu told. You are not only Vigraha, that is. You are the son of Nanda Maharaj. A gente não deve pensar que essa Thakurji ela é feita de metal ou de qualquer outro material mundano. Né? So, Thakurji é o próprio Senhor Supremo. So Thakurji, Radha Vinodi Lal, he ate everything. And told Lokanath, now about 3 a.m. I am going to take rest. Every day you make me wake, what time? 4 o'clock. So today, don't make me wake. I am going to sleep. Maybe 10 o'clock, 10 a.m. you do Mangalarti. Então, depois de estar podendo ter comido tudo, então ele falou, oh Lokanath, todos os dias, eu estou muito cansado hoje. Todos os dias você me acorda bem cedo, né? 4 horas da manhã. Mas hoje eu quero dormir até mais tarde. Então eu quero que você me acorde só às 10. Nowadays, in Vrindavan, many temples, they also Mangalarti about 9 a.m. and 8 a.m., 9 a.m. Some Vrindavan temples, they also perform Mangal Arati, morning Mangal Arati, about 9 a.m. Então, até hoje em dia, tem alguns templos em Vrindavana que eles fazem o Mangal Arati mais tarde, às 9 da manhã. So now coming in this, why I'm saying, because Lokanath Das Goswami completely absorbed in his mood and remembering all the pastimes of Krishna. Então, por que eu estou falando isso? Para mostrar como Lokanath Das Goswami estava sempre absorto nesses humores transcendentais em serviço ao casal de Vrindavana Krishna. And chanting holy names, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So in this way, Lokanath Das Goswami, he chanted holy names and remembering sweet pastimes of Krishna. Então, Lokanath Das Goswami ele também estava sempre absorto no cantar dos santos nomes. E enquanto ele cantava os santos nomes, ele estava se lembrando dos passatempos de Sri Radha e Krishna, completamente absorto. Two kinds of our upasana, worshipful Thakurji. Existem dois tipos de upasana, a adoração a Thakurji. One is called mantramayi upasana, another is called sarosiki upasana. Um se chama Mantra Maya Upasana e o outro se chama Swarasikya Upasana. So, so Lokanath Das Goswami, high class, exalted, Uttamta Mahabhagavat, and remembering Ashtakali love, and Divine Guru Radha and Krishna, and chanting holy names. Então, Srila Lokanath Das Goswami é um devoto de alta classe, ele estava sempre cantando os santos nomes e se lembrando durante os passatempos que acontecem durante os 8 momentos do dia, né? Os passatempos de Shri Krishna que acontecem nos 8 momentos do dia. So Narottam Das Thakur,
he received Diksha Mantra from Lokanath Das Gosvami. E Narottam Das Thakur, ele recebeu seus Diksha Mantras desse Lokanath Das Gosvami. And he was staying in his ashram, Lokanath Das Gosvami's ashram. E depois disso ele ficou com o Shri Lokanath Das Gosvami em seu ashram. And chanting holy names, Lokanath Das Gosvami, Narottam, ali chant holy names. E ele recebeu essa instrução de Lokanath Das Thakur, né? Sempre cante os santos nomes continuamente. So Narottam Das Thakur, you are chanting holy names. E assim Narottam Das Thakur ele estava cantando os santos nomes. Now Guru and disciples, Lokanath Das Gosvami and Narottam Das Thakur, both also are chanting holy names. Então, agora, Guru e discípulo, Lokanath Das Gosvami e Narottam Das Thakur, eles estavam continuamente cantando santos nomes. And that day was very hot, Vrindavan. Então, dia estava muito, muito quente. In the meantime, one Brijavasi came. Em Vrindavan Dham. E aí, Brijavasi veio e se aproximou deles. And that Brijavasi, old Brijavasi, old man, he asked Narottam, and I am very thirsty, give one glass of water. Era senhorzinho idoso, ele se aproximou de Narottam Das Thakur e pediu copo d'água. Then Narottam Das Thakur, he gave one glass of water to that Brijavasi. E aí Narottam Das Thakur, ele deu copo de água para aquele Brijavasi. And he stopped, he chanting holy names, and offered one glass of water to Brijavasi. Ele parou de cantar os santos nomes para oferecer aquele copo de água para o Brijavasi. When Brijavasi drank the water and left that place. E aí o Brijavasi ele tomou aquele copo d'água e foi embora daquele lugar. Then Lokanath Das Gosvami very angry with Narottam Das Thakur. E aí Lokanath Das Gosvami ele ficou muito bravo com Narottam Das Thakur. Lokanath Das Gosvami told Narottam, you have to go back to your home. E Lokanath Das Gosvami ele disse, Narottam, você agora volta para sua casa. You are not qualified to stay with me. Get out here. Você não tem qualificação para ficar aqui comigo. Vai embora daqui. You don't know the meaning of holy names. Você não entende o significado dos santos nomes. You are the king of, you are the son of king. So you can do many and what is called loka seva. Loka seva, service to the people. Charity, donation, do this. Social work. Go. Ele disse, você é filho de rei, não é? Então você pode ir fazer muito trabalho social, fazer muita caridade para as pessoas, trabalhos nesse mundo, para esse mundo. What is the fault of Narottam Das Thakur? Mas qual havia sido o erro de Narottam Das Thakur? Mundane people cannot understand. As pessoas mundanas não conseguem entender. The conception of Uttam Mahabhagavat, very difficult to understand. The mundane people cannot understand the conception of Uttam Mahabhagavat. Pessoas mundanas, elas não conseguem entender as concepções dos Uttama Mahabhagavat, os devotos do mais alto nível. Vaishnaver kiram kriya mudra vigyano bujhay. Even those are intelligent, scholars person, they can't understand the internal heart of Uttam Bhagavat. Mesmo pessoas eruditas, elas não conseguem entender o coração dos Uttama Mahabhagavat. Who can understand? What is the fault of Narottam Das Thakur? Como é possível entender qual é a falha de Narottam Das Thakur? And if anybody will come and ask what are you will give or not? Porque se alguém vem, se aproxima e pede copo d'água para você, você vai dar ou não? So Narottam Das Thakur, he also, what is it called? Give water, that the Brijavasi. So what is his fault? Lokanath Das Gosvami very angry with him. Well, get out there. You are not qualified to stay with me. You go back your home, and you also do many charity and social work, go to. E Narottam Das Thakur, o que ele fez? Ele fez isso, ele deu copo d'água, né? E Lokanath Das Gosvami ficou extremamente bravo, né? Disse, olha, você é filho de rei, né? Então você
vai embora daqui, volta para sua casa, lá você faz algum serviço social, faz caridade por lá. But try to understand. One's Uttam Bhagavat conception or general person's conception not same. Mas tenta entender, a concepção de um Uttam Mahabhagavat e a concepção de pessoas comuns não é. They realize the holy names is non-difference from Krishna, Krishna Seva. Porque esses Mahabhagavatas, eles têm a concepção de que os santos nomes não são diferentes do casal divino, né? Desse serviço ao casal divino. That means you are chanting holy names, means you are direct servicing to Krishna, Krishna Seva. Quer dizer, se, você, se eles estão cantando os santos nomes, isso significa que eles estão servindo diretamente o casal divino. Because holy names is non-different from Sri Hari. Essa é a concepção. Os santos nomes não são diferentes de Sri Hari. Understand? Nama, Chintamani, Krishna, Chaitanya, Rasa, Vigraha, Purna, Suddha, Nitya, Mukta, Avinna, Tvat, Nama, Nami. You are servicing, you are chanting holy names, mean you direct service to holy names, that is serve to Krishna. Ou seja, o cantar dos santos nomes é serviço aos santos nomes, é serviço ao casal divino Sri Radha e Krishna. Direto. Conditional person, they cannot understand. They are thinking, Gurudev gave me Harinam. Oh, this is Japamala. This is, most of the they are asking, this Japamala Gurudev gave me, Tulsi Japamala, or Neem Japamala, or Wood Japamala, Lakri. Então, as pessoas com a mentalidade mundana, elas, ou comum, elas não conseguem entender essas concepções, né? Elas recebem os santos nomes de guru, né? Elas recebem a japamala de guru, né? E, mas elas ficam pensando, ó, a minha japamala, eu recebi uma japamala de Nim, ou recebi uma japamala de Tulsi, ou de alguma madeira. Guru gives japamala, means Harinam, means direct Hari, give to you. Mas quando o guru ele dá Harinama, ele, o que ele está dando? Ele está dando Hari diretamente para você. Actually receive Krishna frame. Just you. Realize yourself, self-realization. Você recebeu Krishna Prema, né? Você tem que realizar, isso é a auto-realização. Understand? Those who are less intelligent person, they can understand. They think, oh, Gurudev gave me just, what is it called? Nimala or wood, this thing. Are Gurudev gave you Harinam, means direct Krishna, direct gave you Hari, Sri Hari. As pessoas menos inteligentes, elas não conseguem entender. Elas pensam, oh, Gurudev, ele me deu uma Nimala, uma mala de Nim, né? Um rosário de Nim, ou de madeira. Né? Mas não, na verdade, o Guru, ele te deu Hari. Ele deu Hari diretamente para você. Understand? So that means, who is higher than Sri Hari? No one. E quem é mais elevado que Sri Hari? Ninguém. So you are servicing to Krishna, means you are direct contact with Krishna. So who is higher than Krishna? Então, se você está servindo Krishna, você está em contato direto com Krishna. E quem é mais elevado do que Krishna? Understand? Are you what will say? Even the, in that confidential place, in the of Kunja Simati Radhika, Manjaris, they are completely what? Absorbed to serve to Simati Radhika. Even Lalita Vishakha, if they will come to enter in that the Kunja, they are not allowed. How they completely absorb to serve to Simati Radhika. Tamul Arpana Pada Mardana Vayodhanam Avisaradivi. Prana Prashti Sakhikila Sankojita Bhumika. Keli Kulim Bhumika. Rupa Manjari Taddasika Sangs. Rupa Manjari Sangs Sangsret. Raghunatha Sri explained this. How Rupa Manjari, Rati Manjari, they completely absorbed to Sarvara Srimati Radhika. Even Prana Prashti Sakhik Lalita Vishakha. They are same level of Srimati Radhika. Even they would come in their kunja, then Rupa Manjari, Ruti Manjari, they will not allow. Or without their permission, they cannot enter. Who can understand this philosophy? Ras Madhuri, conditioned soul, they go, oh, I am chanting holy.
we try to understand this. Uttam Bhagavat conception or general people conception completely what? Difference. Understand? Raghunath is Kevala. Raghunath Das Goswami Uttam to Mahabhagavat. Thinking holy names means direct servicing to divine called Radha and Krishna. You are servicing Radha and Krishna. Then you are chanting holy names means you are direct servicing divine called Radha and Krishna. This is the conception of Lokanatha Goswami. Concepção de Lokanath Das Goswami de um Uttama Mahabhagavata é muito diferente da concepção de pessoas comuns, né? Maharaj está falando que nos fundos de Vrindavana, as manjaris, elas estão servindo, elas estão completamente absortas, unidirecionadas a Shrimati Radhika. Mesmo que outras sakis, como Lalita e Vishakha, que estão no mesmo nível de igualdade assim, com Shrimati Radhika, quando elas chegam na porta do Kunja, elas precisam de autorização de Rupa Manjari, né, para poder entrar no Kunja. Né? E elas elas podem não autorizar que elas entrem. Né? Lalita Vishakha entrem. Essa é a concepção muito elevada dos Uttama Mahabhagavatas. É muito difícil de entender, pessoas comuns entenderem esse tipo de concepção. O Lokanatha Das Goswami, ele era, estava nesse nível, né? So now coming this way. Lokanatha Das Goswami is very angry with Narottam Das Thakur. Get out here, no need to stay with me. Então, essa concepção de Lokanatha Das Goswami, de o cantar dos santos nomes, é na verdade serviço direto ao casal divino, Shrimati Radhika e Krishna. E por isso ele falou para Narottam Das Thakur: olha, você vai embora daqui, você não está qualificado para ficar aqui comigo. Lokanatha Narottam Das Thakur became very upset. What do you do now? Então, Narottam Das Thakur ele ficou muito triste. Né? O que eu vou fazer? For this regard, Narottam Das Thakur, very humble. He wrote one Bengali song also. E aí, com muita humildade, Narottam Das Thakur escreveu uma canção bengali. Aneka dukhera pare lae chila brajapure kipador galae bandhiya daibi maya balatkare khosaiya sei dore bhava kupe dileko dariya puna jodi kripa kori e janar kese dhari taniya tulah brajodhame तबे से देखिले भालो नतुबा परान गेलो कहे दिन दास नरोत्तमे नतम दास ठाकुर वेरी हम्बल ही सही है नाउ आई हैव कम इन ब्रजधाम आई डोंट नो मिलियन मिलियंस बर्थ एंड आफ्टर मिलियन मिलियंस बर्थ देन आई हैव कम इन ब्रजधाम नतम दास ठाकुर humildemente ele está falando depois de milhões e milhões de nascimentos eu cheguei em Vrindavan Dham. And, Gurudev, you also cut my choti and give shelter in your lotus feet. Gurudeva, me pegue pela minha chica e me coloque aos seus pés de lótus. Anshadev. Ele me pegou. Why you are keeping sika? Por que a gente mantém esse tufo de cabelo aqui? Sika, né? Por quê? Because conditional soul, they want to run away here and there. So very easy to catch the Shikha. As almas condicionadas, elas querem correr por todos os lugares por aí, mas aí, se ele tiver de Shikha, é muito fácil de pegar. Understand? And cannot go. Não, você não vai poder ir, não. And why Vaishnavas? They are keeping Shikha. Impartialists, they are not keeping Shikha. Impartialists, Mayavadi. They are completely what? Savage. And one devotee, he accidentally, he also saved his head, no sikha. Then Gurudev Vitali beat. And Italy, Gurudev, when, what is it called? Program? Who was there? I don't know. And they, hey, why the sikha? But Gurudev accidentally
And saved. What an accident, bro. Então, os mayavadis, eles raspam completamente. They don't become mayavadi. Os impersonalistas mayavadis, eles raspam completamente a cabeça, né? Enquanto os devotos, eles mantêm esse tufo de cabelo, assim. Hã? E aí, uma vez, um devoto, ele raspou acidentalmente a sika. Actually, all the message coming from Vaikuntha, and this is our, what is called? Antenna, eh? All the... E aí, esse devoto raspou sem querer, e aí ele foi para um programa com o Shila Gurudev. Quando o Shila Gurudev viu, ele perguntou, o que aconteceu? Não, Gurudev, sem querer, eu raspei minha sika. Aí, Gurudev, eh? Tapa nele, né? Mas aqui essa sika é também como uma antena, né? Todas as mensagens que vêm de Vaikuntha, aí essa antena consegue captar. First you learn Vaishnava Sadhacharya. Many also not putting the sika. But this is not Vaishnava etiquette. How possible message will come, you accept. In your mobile phone or your computer, there is also. Showing or not? No signal. No signal, no message. No sika, no message come. You are Brahma, so no need. Mayavadi is also saying, no need sika. Because I am Brahma, so who will give me message? Impartial is their thinking. But Vaishnavas, they know. The message is coming from Srimati Radhika Goluk Vrindavan. Então, se você não mantém essa sika, né? Como você vai receber essa mensagem de Vaikuntha, né? Os impersonalistas, eles raspam a sika, né? Ou eles não têm esse tufo de cabelo, né? E aí eles estão pensando, eu sou Brahma, quem vai se comunicar comigo, né? Quem vai passar alguma mensagem para mim, né? Então, mas os Vaishnavas não, vocês devem seguir a etiqueta Vaishnava. Isso é seguir o Sadhacharya perfeito, né? Essa é a etiqueta Vaishnava. Os devotos devem manter a sika. So Narottam Das Thakur, very humble, he is saying in these verse, my Gurudev, Loknath Das Goswami, he caught my sika and gave shelter unto his lotus feet. Então Narottam Das Thakur, ele disse, meu Gurudev, ele misericordiosamente, ele pegou pela sika e me colocou aos seus pés de lotus. That is called Kripadori, the rope of mercy, Kripadori. The rope? Rope of mercy. Rope. Corda da misericórdia. Isso se chama como a corda da misericórdia. But now, Maya Devi is very powerful. And now untied and kicked out me from Vrindavan. Mas agora, Maya Devi, ela é muito poderosa. Ela desatou essa corda e me jogou para fora de Vrindavan. In this verse, Narottam Das Thakur, Daivi Maya Balatkare Sei Dori Kasaiya Mori. Bhavak be dilu kadariya. Now what will do now? E agora o que é que eu vou fazer? And also I told, Loknath Das Goswami completely absorbed in his trance. And samadhista sometimes, and absorbed in his, what is called, ashtakalin lila. What is upasana? Sarvasik upasana. Então, Loknath Das Goswami, como eu havia falado, ele estava sempre completamente absorto em Ashtakaliya Lila, nos passatempos que acontecem nos oito momentos do dia, né, de Shri Radha Krishna, e cantando os santos nomes constantemente, fazendo Swarasiki Upasana. Then Narottam Das Thakur, very humble, asked Gurudev, where I will go, who will give me shelter? Então Narottam Das Thakur, ele ficou, e agora, né? Perguntou para o seu Gurudev, para onde eu vou, quem vai me dar abrigo? Then Loknath Das Goswami told, okay, you have to learn all Shastra Siddhanta from learned scholar Gujiva Goswami. E aí, seu mestre, Loknath Das Goswami, disse, okay, então você vá e aprenda todo Shastra Siddhanta de Shila Jiva Goswami Pad, que é o devoto mais elevado. That time Jiva Goswami Pad is very prominent and acharya em Vrindavan Dham. Naquela época, Shila Jiva Goswami era o Vaishnava mais proeminente em Vrindavan. And for this regard, Narottam, Samananda and Srinivas, though they took Diksha from different guru,
But all they took siksha from Jiva Goswami Pada. E é por esse motivo que Narottama, Shamananda e Srinivas, eles, apesar de terem tomado diksha de diferentes mestres espirituais, diferentes gurus, eles todos receberam siksha de Srila Jiva Goswami, instruções de Srila Jiva Goswami. Diksha guru is one, but you can take siksha from many persons. That is called siksha guru. Many siksha guru. But diksha guru should be one. Deve se aceitar somente um diksha guru. Mas siksha, instruções, você pode aceitar vários como seus gurus instrutores. Siksha gurus. Otherwise, you can take diksha from many persons. Eh? Oh, Gurudev, give me one japamala and take another guru, another guru. And in his house, how many japamala? 10. Japa collection. Mala collection. And japamala collection. But not chanting holy names, nothing. Useless. Você se não de outra forma, você deve aceitar só um diksha guru, senão você poderia ir sair aceitando, pegando uma japa mala com cada guru, e aí você fazer uma coleção de japa malas em casa com 10 japas, mas você não estaria cantando nenhum santo nome. Understand? Many people also they how many your japa mala? Well, this japa mala take from that guru. Well, you give me. Are you have only? Well, now you give also another. Where? Santosh. Polybhyan or somewhere, eh? And many places also. This is common, eh? Western, especially Brazil, common. Então, muitas pessoas em vários lugares, né? Elas vêm e elas pedem uma japamala, mas eu vejo que elas já tampam a japamala. Eu pergunto, mas quem te deu essa japamala? Ah, não, foi esse meu outro guru me deu essa japamala, mas eu quero uma, agora eu quero uma sua. Understand? I'm saying no, you give return back your previous japamala, can take new one. You cannot keep two japamala. You only one. Você me dá essa sua japamala e eu te dou outra. Não é apropriado ficar com duas japamalas. Otherwise, you committed offense, aparado. Senão você vai cometer ofensa, vai cometer aparado. Understand? Japamala means is what? The direct. Depende de Radha e Krishna. Porque a japamala, na verdade, ela significa Radha e Krishna, diretamente Radha e Krishna. Understand? If you not chant holy names, that is offense of Radha. Se você não canta os santos nomes, isso é uma ofensa, uma aparência. If you keep many deities in your altar, but not offering, not servicing, that offense or not? Simple, you understand? É muito simples. De entender, se você mantém várias deidades no seu altar, mas você não adora elas, não cuida delas, então isso não é ofensivo, não é uma ofensa? If your Thakurji Vigraha installed, installation, Vigraha Pratishtha, Prana Pratishtha, then you have to worship Thakurji, and proper way also. And 5 times you have to offer him. Now just you keep. You are eating many times at Thakurji? Nothing. Então, se você, sua deidade foi instalada, né? Prana Pratishtha, sua deidade foi instalada e você não fizer adoração, você não oferecer bhoga para ela 5 vezes por dia, quer dizer, você está comendo 5 vezes por dia e Thakurji está passando fome, ou come menos, né? Então, isso não é apropriado, isso é a parada. If you Thakurji installed it, Prana Pratishtha, have to proper way worship. Or if you not Prana Pratishtha, just to keep as like doll and a big rock keep. No problem. Se você instalou, fez o processo de instalação da Thakurji, Prana Pratishtha, e você deve adorá-la da maneira adequada. Se não, você pode manter. Se você não instalou a deidade, você pode mantê-la, adorá-la assim, mais tranquilamente, pode ser uma foto, ok? So now coming in this way, I am singing. Because Jiva Goswami Pada, Narottam Das, what is his name? Loknath Das Goswami Pada, he told, all you have to take siksha from
Jiva Goswami. Então, voltando, né, Shila Lokanath Das Goswami, ele falou para Shila Narottam Das Thakura, você deve aceitar como seu Shiksha Guru Shila Jiva Goswami, receber instruções de Shila Jiva Goswami. Diksha Guru should be one. A Shiksha Guru, many. You can take Shiksha from any bona fide Guru. Então, o Diksha Guru é só um, você só deve receber mantras, Diksha, de um mestre espiritual. Mas Shiksha, o Guru instrutor, você pode aceitar mais de um mestre como seu um mestre espiritual fidedigno, como seu mestre instrutor. What is the duty of Shiksha Guru? Shiksha Guru duty, how disciple so much attachment, roti, towards his Diksha Guru. Qual é o papel do Shiksha Guru? Ele vai fazer com que o discípulo ele desenvolva mais apego, né, mais unidirecionamento ao seu Diksha Guru. You understand? This is the duty of Shiksha Guru. I like Srila Gurudev, man, when he preached Western country, mostly he glorified about Bhaktivedanta Swami Maharaj and he told, your Gurudev, Bhaktivedanta Swami Maharaj, Uttam Uttam Mahabhagavat. Don't give up him. Don't go Mayavadi or don't go Babaji lines. Because that time many his disciples, Swami Maharaj disciples, even Sannyasi, they gave up Sannyas, they gave up the red cloth, they gave up the Sikha, they gave up their sacred thread, Kunti Mala. They are thinking, oh, my Gurudev is not bona fide Guru. Who is bona fide Guru? Radhakunda Babaji, that good bona fide Guru. They are giving direct Manjari Bhav Siddha Diva Pranali. So their mind completely disturbed. So for this regard, many Swami Maharaj disciples. New York, I saw also Gurudev with Gurudev. But Gurudev, he glorified about him. No, Guru Aparadhiva. You have to chant your Guru's mantra, Guru Dhyan. Atma Dhyan. Why you are going to Babaji Sampradayas? Your Gurudev has come in this line of Bhakti and the Saraswati Prabhupada. Gurudev, he did not say, yeah, you take Diksha, you say, no. You have to again chant your Guru's mantra. Do bhajan sar. If Guru is bona fide, any circumstance, you should not give up Guru. Olá, Portugal. Shila Gurudeva, por essa razão, né, o Shiksha Guru ele está sempre fazendo com que o discípulo ele desenvolva mais e mais fé no seu Diksha Guru. E por isso, Shila Gurudeva, quando ele veio para o Ocidente, o que ele fazia? Ele estava sempre glorificando o Srila Bhaktivedanta Swami Maharaj, né, para os seus discípulos. Os discípulos de Srila Bhaktivedanta Swami Maharaj, muitos deles haviam abandonado o processo de cantar os santos nomes, haviam raspado a sita, haviam abandonado o sannyas, haviam abandonado roupas, açafrão, e tinham perdido a fé nos seus mestres espirituais, né, no seu mestre espiritual, Srila Bhaktivedanta Swami Maharaj. Então Srila Gurudev ia em todos os lugares e falava, ei, seu mestre espiritual é o Mahabharata, né? Você deve seguir as instruções dele. Você tem que cantar o mantra que ele te deu, né? Você tem que cantar, meditar em Guru, né? Você tem que cantar os seus mantras, né? Volte a cantar os seus mantras, né? Não perca fé. Isso é uma ofensa ao mestre espiritual. Se você para de seguir o mestre espiritual fidedigno, né? Então você não deve abandonar o mestre espiritual. Se ele é um mestre espiritual que dedica, você nunca deve abandoná-lo. Então, Gurudeva ia em todos os lugares e infundia essa fé nos discípulos de Srila Bhaktivedanta Swami Maharaj. Ele não dizia, agora você abandone o seu guru que eu vou te dar a iniciação de novo. Não, ele dizia, você volte a cantar os seus mantras, eu sou mestre espiritual, é um mestre espiritual que dedica. Understand? Gurudeva he bold it all. Some they also ask, so why are you giving the initiation? But Gurudev told, I am not giving the re-initiation, I will be giving real initiation. Gurudev told. What's the meaning of it? Some people,
ISKCON of judgment. ISKCON, some people say, why Narayan Maharaj again giving initiation, re-initiation? Then Gurudev told, I am not giving re-initiation. I am giving real initiation. Real initiation, perfect initiation. Então, algumas pessoas diziam, criticavam, né, Srila Gurudev, porque Srila Narayan Goswami Maharaj, ele está reiniciando os devotos, né? E Gurudev dizia, eu não estou reiniciando ninguém, eu estou dando a verdadeira iniciação para ele, né? A realização dessa iniciação. Né? That means that. Many fallen guru, fallen guru. So, the mantra is not working. So Gurudev gave real initiation. Então, not understand. Many gurus, they fall down. So Gurudev gave real initiation. So Gurudev is saying, if guru fall down, so you have to take diksha from bona fide guru. Punascha Vaishnava guru asrayet. Very clearly explained. If guru fall down means what? What do you mean fall down? Fall down, lay down, up down, lock down, many downs. What do you mean fall down? And if guru mayavadi, impartialist, or if guru not following the four principles. Understand? That guru? Aparadhi guru. And the guru criticized to Vaishnava aparadhi. In this way, Shastra explained this way, you have give up that guru. That is called fall. What is called? Fall down guru. Kam guru. So Gurudev told, I am giving real initiation. As pessoas diziam, por que, que Narayana Maharaj ele está reiniciando? É porque algumas pessoas haviam tomado iniciação de autoproclamados mestres espirituais, né, que não eram verdadeiros gurus. Então, eles caíram. Né? Cair significa o quê? Eles pararam, não seguiam os quatro princípios ou ofendiam os Vaishnavas. Então, essas pessoas que tinham se tornado impersonalistas. Então, essas pessoas que haviam tomado iniciação com esses mestres, né, a pertences mestres espirituais, Sri Gurudev, ele estava dando a iniciação. Agora, a verdadeira iniciação. Não, ele não estava reiniciando, ele estava dando a verdadeira iniciação para essas pessoas. É isso que o Gurudev estava fazendo. Even his guru, Madhyam Adhikari, you should not give up that guru. If guru follows the four principles, no eating meat, no onion, garlic, no drink, alcohol, no illicit sex, understand? No sex. Simple, why illicit? Should be nonsense. Understand? And another, gambling. One who follows the four principles and chanting holy names. At least Madhyam Adhikari. If your guru is Madhyam Adhikari and following the four principles, so no need to give up that guru. As like Raghunath Das Goswami, he received Diksha Mantra from Jodhanandan Acharya. But he took Siksha from Rupa Goswami Pad, Sanatana Goswami Pad, Swarupa Damodar, Rai Ramananda, Chaitanya Mahaprabhu. He did not take re-initiation. Understand? This is the process also. If guru, not bona fide. So how possible mantra will manifest in your heart? Se o guru que dá iniciação, ele for um Madhyam Adhikari, ele estiver pelo menos no nível de Madhyam Adhikari, e ele estiver seguindo os quatro princípios, ou seja, ele não come carne, peixe, ovos, não se intoxica, não pratica sexo e não, não pratica jogos de azar, apostas, né? Então você não precisa abandoná-lo, né? Você não precisa abandonar esse guru se ele deu iniciação.
né, você pode seguir. Hã? Sim, sim. Se ele for pelo menos estiver no nível de Madhyama Dikari, né? E você pode receber Shiksha de outros gurus, Vaishnavas, fidedignos, né? Como Lokanath Das Goswami, ele é discípulo de Adunanda Nacharya. Mas Raghunath Das Goswami, he took Diksha from Raghunath Das Goswami took Diksha from Jadunanda Nacharya. Raghunath Das Goswami, ele tomou iniciação de Jadunanda Nacharya. But he took Shiksha from? Shiksha de Srila Rupa Goswami, Sanatana Goswami, Swarupa Damodara, Chaitanya Mahaprabhu, Rai Ramananda. This one. Shiksha, we can take Shiksha. Ele não foi reiniciado. But have to take Shiksha under guidance of Diksha Guru. Everywhere you take Shiksha, then different mood will come. Mas algo importante, né? Quando você vai receber Shiksha, você também deve fazer isso sob a guia do seu Diksha Guru. Senão, se você for receber instruções em vários lugares, né, você pode. Outros humores podem surgir. You understand? So, Lokanath Das Narottam Das Thakur, Narottam Samananda Srinivas, they took Shiksha from Jiva Goswami. São Narottam, Samananda, Srinivas, e eles receberam Shiksha de quem? Shri Jiva Goswami. And they learned all Shastra. Then Jiva Goswami Pad told, now your Shiksha complete, you have to go preach. Então eles aprenderam todos os Shastras. E ao final, Shri Jiva Goswami disse, ok, agora o aprendizado de vocês está completo. Seu Shiksha está completo. Vocês devem e agora pregar. That time Narottam Samananda Srinivas, they took all Granthas and Blockards and preaching. Então Narottam Srinivas e Shamananda, eles pegaram todos os Granthas, colocaram um carro de boi e saíram para pregar. And written outside. Very valuable things. In this bullock cars. E do lado de fora estava escrito assim, do lado de fora do carro estava escrito, aqui nesse carro tem joias inestimáveis, né? Joias muito valiosas. Understand? That is called Hridaya Ratna, jewels of the heart. Ou seja, Hridaya Ratna, joias do coração. So when they came in one place, that time one dacoit, his name was Bir Hambir. Então eles chegaram a um local que tinha um bandido, né, um governante que era um bandido chamado Bir Hambir. And that dacoit is thinking, oh, inside valuable jewels, and gold, and diamonds, many things. So there night time they took all the box. Então esse bandido, né, com seu grupo. Eles pensaram, ali naquele carro de boi deve ter joias muito valiosas, né? Então, eles foram à noite e roubaram aquele carro. And without books, how to preach? Need books or not? Mas sem livros, né? Como era possível pregar? That time, Narottam Samananda Srinivas, they become very upset. What will do now? All Granthas has stolen. Então, quando isso aconteceu, Narottama Shamananda, Srinivas, eles ficaram assim muito tristes, né? E agora, né? O carro de boi sumiu, né? Todos os nossos grandes foram embora. O que a gente vai fazer? Como a gente vai pregar? Then, Srinivas, Narottam Samananda, Narottam Samananda, Samananda Prabhu, he went to Orissa to preach. Então, dali, Shamananda Prabhu, ele foi para Orissa para pregar. And Narottam Das Thakur, he went to preach in Orissa. And Orissa called? Manipur, right. E Narottam Das Thakur, ele foi para Manipur para pregar. As Srinivas Acharya, he was staying. Where does the Grantha? Então, e Srinivas Acharya, ele ficou ali para descobrir onde aqueles Granthas foram parar. That time, one day, he gave very nice Bhagavat class, Harikatha. Srimad Bhagavatam, especially Gopi Gita or Bhramar Gita, Virha Katha, he explained.
E um dia ele estava ali e ele estava dando Bhagavad Gita, né? Ele estava falando sobre o Gopi Gita, Brahma Gita, né? um kata de separação, assim, muito and forte. And that is Hari Katha, also that being humble, where that is called that Dakwadi came. And he listened, then his heart melted. E aquele bandido que havia roubado os livros, Birhambir, ele estava lá no dia e estava ouvindo esse Harikata. Quando ele ouviu esse Harikata, o coração dele assim se derreteu. Then he realized, what is the meaning of jewels of the heart? What is the diamond? What is the meaning of diamond? What is the meaning of gold, other things? Then he returned back all granthas. E aí ele pôde entender a verdadeira riqueza, né, as joias do coração, né, o que eram aqueles diamantes, o que era aquele ouro, né, o que era a riqueza. E aí ele se arrependeu e pegou o carro o carro de boi que tinha os livros e devolveu para Srinivasacharya. De Nartam Das Thakur. In his granta, so many glorification about his guru also. E nos grantas de Narottam Das Thakur existe tanta glorificação sobre seu guru. And if you want to enter in Shuddha Bhakti, you must collect Narottam Das Thakur granta, that is called Prem Bhakti Chandrika. Se você quer adentrar Prema Bhakti, você tem que conseguir esse granta de Narottam Das Thakur, que se chama Prema Bhakti Chandrika. Very nice, beautiful. All the essence of Bhakti Rasamrita Sindhu, Ujjal Nirmani, Vidhata Madhava, Lalita Madhuri Nidhi. É toda a essência do Ujjal Nirmani, Bhakti Rasamrita Sindhu, Udhata. Are Ujjal Nirmani, Vidagdha Madhav, Lalit Madhav. Very nice book. Estão ali presentes nesse livro. You have time or not? If you have time, you can read. Vocês tiverem tempo, vocês podem ler. Understand? You have to read this Grantha. Very nice, beautiful this Grantha. Vocês têm que ler esse Grantha. É Grantha muito lindo, muito belo. Understand? And chant holy names. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Narottam Das Thakur Kirtan Prem Bhakti Chandrika without reading Prem Bhakti Chandrika Narottam Das Thakur Granth you not enter in Shuddha Bhakti. Não é possível adentrar em Shuddha Bhakti, Bhakti Pura, sem ler esse livro, Prema Bhakti Chandrika, de Narottam Das Thakur, que é cheio de kirtanas de Narottam Das Thakur. If a little bit taste will come, then reading Grantha, then you will be absorbed in ecstatic mood. Se um pouco de gosto surgir, né, por ler esse Grantha, então você vai se absorver em humores estáticos. Narottam Das Thakur, many Grantha, now time is over. Very nice, beautiful this Grantha, Prem Bhakti Chandrika. Narottam Das Thakur tem muitos Granthas, esse Grantha é muito especial, esse Prem Bhakti Chandrika. Especially Narottam Das Thakur, he glorified Guru, Guru Vandana. Ali, Narottam Das Thakur especialmente, ele faz Guru Vandana, ele glorifica Guru. And without Guru's mercy, how possible develop your sadhana and bhajan? Sem a misericórdia de Guru, como é possível desenvolver sadhana e bhajana nas suas práticas espirituais? So everybody have to one point is the Guru, Guru, and Guru Padma Nishtha. Então todos devem ter nista, fé firme em Guru, direcionamento em Guru Padma. Bolo Shri Gurudev ki. Jai Guru Deva, Jai Guru Deva, Jai Guru Deva. Jai Guru Deva, Jai Guru Deva. Jai Guru Deva, Jai Guru Deva. Hello, Jai Dao, Jai Dao, Guru Devi, Jai Dao.
Dao Jai Dao Jai Dao Guru Vargir Jai Dao Jai Dao Jai Dao Guru Vargir Jai Dao I want to sing. Tomorrow going. Again come back. Which day? 18th. 19th Sivaratri. So here very nice, beautiful. Arrange. And Shivji Abhishek. Maha Abhishek. What Abhishek? Shivji Maha Abhishek. Vishnabhanang Jathasambhu. Without this mercy of Shivji. And you not enter in Suddha Bhakti. Então, eu estou viajando amanhã, mas eu vou voltar no dia 18. E no dia 19 a gente vai fazer um Maha Abhishek em Shivaji, né, na Shiva Linga, na casa do Vyasa Prabhu. Né? That's the daytime. But in night time here. Evening. De dia vai ser na casa do Vyasa Prabhu e à noite a gente vai fazer aqui. Maha Abhishek. Shivji. Ele é o maior dos Vaishnavas. Né? Sem a misericórdia de Shivji, não é possível adentrar na Shuddha Bhakti. Everybody also collect. What is it called? Bell leaves. Bell leaves and Ganga Jal. Water of the Ganges. Todos devem arranjar. Then Shivji will be very happy. Immediately he will give. Marcity. Você vai conseguir folha de bel, é uma árvore que o Shivji gosta muito, uma fruta que o Shivji gosta muito. Marmelo. Bell leaves available or not? Are Brazil everything? Brazil, everything. Certamente aqui no Brasil tem, porque tudo aqui no Brasil está disponível aqui, mesmo que na Índia. Just different language. E Ganga Jal, água do Ganges também. E aí Shivji vai ficar satisfeito facilmente. Very nicely. I put a very nice, beautiful arrangement. Mm-hmm. As a swimming pool. And put and waterfalls. And water. Understand? Shivaji Vigraha or Shivalinga? Shivalinga. Vigraha and Linga, both. And water coming and pouring down this. You bring one swimming pool and fountain. Understand? Sunanda's shop? His shop is also Shivji. Bring it. He will not stay here, he will go out. Understand? Very nice. And with him. Understand? You have machine, the water as you're doing, and we like a pump. I like fountain. Very nicely. Hello, Shivji Maharaj ki. Yeah. Shivaratri ki. Yeah. Jai Jai Shri. Yeah. Hello. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, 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 Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram
Okay. Now take Mahaprasad. Agora todos honrem Mahaprasad. Hari Mahaprasad. They will give here. Huh? Okay. Right? Huh? Call anyone who wants to take initiation to go upstairs and. Are you upstairs and this chair? Because we arranged the prasad. Are you with the arrange bring prasad then? Maybe one person, two person will come. How many days will take prasad every day? Então Maharaj está dizendo que quem quiser tomar, receber a iniciação pode se aproximar aqui, né? Receber o japa mala, começar a cantar os santos nomes, seguir esse processo, né? Que vai levar a Shuddha Bhakti, podem se aproximar aqui, ok? Okay, who will take japa mala? Come here. Other can. Por favor, aqueles que querem receber uma japa mala, começar esse processo de cantar os seus nomes, receber iniciação, aproximem-se daqui. Hari Baba. Oi.